E aí, galerinha do bem? Beleza? Eu aqui mais uma vez fazendo um vídeo de Wild Rift. Não esqueça de deixar seu like aí, porque ajuda pra caramba. Não esquece de me seguir também na Twitch TV, que é onde eu faço minhas lives. twitch.tv.zemerson, o link tá aqui na descrição. Fiquem aí com a gameplay, espero que vocês curtam. Não esquece de deixar o like aí, de curtir, seguir o canal, compartilhar. Tamo junto, bons jogos e bom vídeo a todos. On my way. Minions have spawned. On my way. The magic calls to me. Ele abaixou. Vai, vai, mais um. Droga de flecha. Pode vir, pode vir. Devia ter dado o grab pra cá, velho. E aí, Cacilda. Acabei trolando lá do farm do caminho. Bom, gostei dele, que ao menos ele dá uns hits maneiro. Aparentemente a gente tem um range pra fazer o de trivela maldoso. O problema é que aqui a Ashe tem que estar jogando bem mais na frente, tá ligado? Bottom turret is under attack. Nascer a plantinha agora? Vou deixar ela pegar. Caraca, essa plantinha vai nascer não? Nice, deu bom. Morreu o Aurélio. Middle turret is under attack. Blitz sem trivelo não é Blitz, pois é. Mas calma, tá de boa. Gás, o vento tá atrapalhando aí? Tá batendo no microfone? Não, né? Se tiver, me fala. The dragon has spawned. Bottom turret is under attack. Top turret is under attack. Ah, não tem.
Ui, Cacilda. Joguei mal, guys. Eu fui marcar ela com um botão, marquei o mini. Eu tinha que apertado no... Eu tinha que ter apertado no... na foto. My bad. Hey, it's Katie Teddy. Do you understand English or only the chat? Under attack. I play bad there. First turret destroyed. Deve ser difícil jogar de Blitz. Não é tanto não, velho. O que me mata mais é isso aqui, ó. Na hora de marcar um inimigo rápido, eu tinha que... Tem umas fotinhas que aparecem aqui, por exemplo, aqui, ó. Se eu apertar na foto, vale muito mais a pena. Que isso, né, guerreira? Nervosíssima. Who are you going to be? I think I'll get Ezreal. I'm playing mostly as ADC, so I need to get. I need to get more champions turret to play lost. This role. Top turret is under attack. And I need one ADC to play mid. So Ezreal is a good choice. The Rift Herald has spawned. Killing spree. Nice. Attack the Rift Herald. Attack the Rift Herald. Deu AK, eu vou. The enemy team has slain the dragon. Your team has slain the Rift Herald. Tá comigo? Não. Okay. Não vou ali não. Vou mais não. Tá aqui a luz aí, prata 2, 2 pontinhos. Se eu ganhar essa, eu vou prata 1. Deve ser difícil, aparentemente. Ah, esse é Seraldo foi brabo. Corre, Zerg! Ah, nice, Zerg! Só corre, maluco! Morreu. Demorou muito pra ultar, velho. Se essa Ashe ulta um pouquinho antes... Esses ping é deslizando o botão do auto-ataque? Não, esses pings é aqui em cima, tá vendo? Do lado do X ali, ó, tem um ping vermelho e um... Esse aqui é de localização. E esse aqui é de perigo, né? Turret lost. Engage. Tá aqui, tá aqui. Attack this champion. Middle turret is under attack. Blue. Your team has destroyed a turret. Leva um baixo. Nice flechada. Tinham três aqui, eu achei que ia vir um só. My bad. By the way, do you speak English in Brazil? No, I know how to speak English, but here in Brazil we don't talk as in English as a native language, I think. But I think most of the players know at least a little English. Do you speak Portuguese? Yeah.
Dragão. Engage. The dragon has spawned. Slain an enemy. Okay, dá pra fazer dragão. Tô de bala. Cara, barão eu acho que é meio over. Agora já deu, jovem. Não fico não, vale a pena ficar não, velho. Já ganhamos a luta. Ah, muito gold pra gastar. A gente precisa, ao menos esse solarzinho aqui ajuda. Vamos ver. E aí, guys, pra onde que a gente vai agora? I remain focused. Retreat. Cara, dá pra gente fazer isso aqui. Attack Baron. Attack Baron. Some com isso aqui, cara. Cara, não era pro Garen, não era pra gente ter parado a luta no Barão. Era pra gente ter feito o Barão e ter saído, ou ter focado a luta. O Garen não tinha que estar ali não, velho. Bem que ele tá ganhando tempo pra caramba pra gente agora. Os caras estão dando chase nele. Seria melhor pro time. Não! Mano, ele fugia. Ele corria fácil isso aqui, ó, pelo meio da torre. Rucou a pedra aí, yeah. My bad. Melee tá complicada. Bottom turret is under attack. On my way. On my way. Retreat. Turret attack the dragon.
The dragon has spawned. Mano, cadê o pessoal? Attack the dragon. Attack the dragon. Obrigado, Ash. Tamo junto. Já é dito pra mim, guys. Peguei meu guerreiro. Tô mais longe. Ok, nice. Sem laje, não. Ah, tem laje ali. Ih, tem não. Estavam recolocando. The magic calls to me. On my way. Retreat. Retreat. Ficou, ele podia ter saído. Joguei tudo pra salvar ele. Cara, vou faz uma, faz outra, pô, mas não fica nesse vai e vem, não. Agora não tem mais, não. Da B, velho. Eu preciso ir na base pra fechar item. On my way. Tem mais no barão, sim, sim. Syndra? Não, pô, Syndra é de boa de botar no mobile. On my way. Cara, eles conseguiram botar Camille, Aurélio é ok, vai. Eles botaram Camille, que é um pouco chatinho. Syndra não tem uma mecânica tão difícil que não entra no mobile, tá ligado? Pescada aqui, velho. Barão é nosso. Dá pra fazer barão e coisa depois. Ah, esse meu guerreiro. Eu sou péssimo. Melhor ideia é capitalizar o ouro. On my way. On my way. The dragon has spawned. Attack the elder dragon. Attack the elder dragon. Cara, o dragão ancião, pô, sai daí. Your team has destroyed the turret. Attack the elder dragon. Attack the elder dragon.
Cara, o Bitcoin tá fortinho nesse jogo. Aqui, guys. On my way. Ally slain. Why? Group. Os caras querem fazer um 3-1, velho, sendo que a gente já levou mid. Vai morrer aqui, se morrer aqui dá merda. Your team has destroyed a turret. Eu vou com o Jax, velho. Ally slain. Shut down. Por que que deu essa merda? Porque os caras foram meio. Sem necessidade. Sei lá. Às vezes eu tinha que estar meio com eles também. Bora, Zerg. Não, filha da mãe. Porcaria. Tá assistindo falta do ping de Mia? Tem, eu só não sei como é que faz. Eu creio que seja aqui, será? Tem um ping de Mia, eu só não sei qual que é. Será que é esse aqui? Retreat from the enemy champion. Baron Nashor has enemy slain. Dominating. Attack the champion. On my way. Aê, GG! Ô, oh, velho, nice, velho! Victory! Essa partidinha de Blitão foi show de bolas! Essa aqui vai até pro YouTube.